Arthur. Mas o homem tá com sorte demais. Sorte? O homem não é sozinho, não. Sorte, bola matada é sorte. Essa se chama sorte, né, meu? Ih, é uma sorte. Mudou os nomes da sacada. É sorte. O homem não é sozinho, não. Ah, Maria, viu, mano? Mudou agora o nome da sacada. É sorte.